O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Primeiro você tem que entrar no hospital com aquela camisola, ela toda aberta atrás. Daí tem um lacinho aqui em cima, um lacinho no meio. Ah, é claro, você é gestante, você está sensível, você não quer sair por aí mostrando para todo mundo. Eu estava sem roupa, então qualquer pessoa que passava ali, que olhava para dentro... Então qualquer pessoa que passasse ali, eu estava me expondo, de certa forma. Eu não acho isso legal. A camisola, não gostei também. Eu levei 22 horas no trabalho de parto. Então levantar, ir ao banheiro, não deixaram ficar de calcinha no pré-operatório também. Então é estranho. Aí você está sangrando... Então, é uma sensação assim. Não passa aquela sensação de higiene, então você se sente incomodada. Que nem, tem enfermeiro também. Tá que depois chega um momento ali que você tá tão zureta de dor que você não tá nem aí se tá aparecendo, se não tá aparecendo. Você quer que corra tudo bem. Mas no começo é aquilo. Você tem receio até de sair da cama. As frases que acabamos de ver são de mães que descrevem sentimentos de vergonha e pudor que enfrentaram durante o parto. São exemplos pontuais de uma realidade ampla vivida em hospitais de todo o Brasil. O problema é que o constrangimento e o desconforto são apenas as pontinhas de um problema muito maior, a violência que as mulheres sofrem ao dar à luz no Brasil. Eu sou Aline Nunes e o Em Tese de hoje está no ar. Enfermeiro e sociólogo Máximo Colares estudou o pudor obstétrico durante o mestrado em Sociologia aqui na UFPR. Também nos acompanha nesta conversa a professora da Pontifícia Universidade Católica do Paraná e enfermeira da Secretaria de Saúde de Curitiba, Maria Rita Almeida. A Maria Rita também é enfermeira obstetra e integrante do Grupo Luar, que realiza partos domiciliares planejados. Olá, pessoal. Olá. Boa tarde. Máximo, por que estudar o pudor e o que é o pudor obstétrico? Então, primeiramente eu procurei estudar o pudor no campo da sociologia em decorrência de uma experiência que eu tive na minha própria profissão, que é na área de enfermagem. Então, logo depois que comecei a estudar em ciências sociais e entrar no mestrado em sociologia, eu vi que o tema do pudor era pouco abordado nesse campo de pesquisa, no caso da sociologia da saúde, que é onde que eu trabalho. Então, a experiência que eu tive com pacientes em oncologia, sempre trabalhei com pacientes com oncologia, é que em determinadas situações clínicas, o paciente se sente numa espécie de sentimento de constrangimento, né, que envolve o pudor dentro da clínica. Então, como isso é muito discutido na área de saúde, pouco discutido na área de sociologia, então eu aceitei o desafio, né, e procurei fazer uma abordagem mais socióloga sobre esse tema. O pudor seria uma manifestação de sentimento relacionado ao corpo. Então, o pudor, ele se manifesta mais direcionado, é uma manifestação cultural, né? A gente aprende desde da nascença, né? E ele se manifesta geralmente em relação a alguma conotação sexual. Então, é uma exposição do corpo, é uma manipulação, principalmente uma manipulação do corpo em que o indivíduo passa a manifestar pudor, ou seja, constrangimento, vergonha, dentre outros sentimentos. Agora, professora Maria Rita, a gente percebe que o pudor é só a pontinha de um problema muito maior enfrentado pelas mulheres quando elas vão até um hospital, tanto no período em que elas ainda estão grávidas, quanto também quando elas vão ter o neném e depois desse período, não é? Sim. Até como o Máximo falou, como o pudor está relacionado a uma questão sexual e que está relacionado ao corpo, né? O parto é um evento absolutamente sexual. Então, o trabalho dele remete bastante ao que tem acontecido com as mulheres, né, no modelo de atenção obstétrica em relação à violência obstétrica. Agora, Máximo, como que você fez para estudar o pudor? Não é algo fácil, né, de se estudar. Que método que você usou? Na verdade, é muito difícil estudar qualquer tipo de sentimento, né? Porque é uma questão muito subjetiva.
Então, como você vai descobrir que uma pessoa está manifestando sentimento de pudor? A não ser que você pergunte diretamente para a pessoa, você não tem como saber. Na verdade, você tem que observar, o meu trabalho foi feito uma observação participante, então eu fiquei 3 meses observando a rotina de trabalho dentro do hospital que eu fiz a pesquisa, né, uma maternidade. E a partir da observação, você acaba tentando entender a situação que está acontecendo naquele momento. Então, é a situação que vai explicar se a pessoa está tendo qualquer tipo de constrangimento, pudor, vergonha, ou até mesmo manifestando explicitamente, né, que está sentindo dor, sentindo sofrimento. Então, a minha pesquisa focou mais na parte interpretativa da situação. Porque o pudor ele não se manifesta instantaneamente, né? Mas há determinadas situações que levam os indivíduos a manifestar o pudor. No caso da clínica obstétrica, o próprio procedimento de parto é um procedimento invasivo, né? A paciente está dentro de um hospital, um ambiente público, né? Que não é o ambiente que ela está acostumada a frequentar, né? Nossa sociedade valoriza muito o âmbito individual, né? Onde que a pessoa está protegida, onde que a pessoa... Ela tem um autocontrole do corpo. Dentro do hospital, muitas vezes, né, infelizmente, os pacientes eles perdem esse autocontrole do corpo. Então, eles têm que vestir uma vestimenta que não é habitual deles e que muitas vezes é desconfortável para eles e que é utilizada muitas vezes para facilitar os procedimentos clínicos e está interagindo com pessoas que não são do seu âmbito particular, né, do seu âmbito íntimo, né? Então, a situação clínica que envolve a paciente e o hospital é que acaba por manifestar esse sentimento de pudor. Maria Rita, que outros exemplos a gente pode dar de violência obstétrica? Que situações que a mulher fica numa situação de violência mesmo, em um hospital, na saúde pública ou na saúde privada? Então, o conceito de violência obstétrica, ele é internacional, eu até trouxe aqui. Ele é qualquer ato ou intervenção direcionada à mulher grávida, parturiente ou aquela que acabou de parir, ou a seu bebê também, praticado sem o seu consentimento explícito, informado ou desrespeitando a sua autonomia, a sua integridade física, mental, aos seus sentimentos, opções e preferências. Então, qualquer coisa que infringe a mulher nesses aspectos que eu acabei de falar é violência obstétrica. Por exemplo, hoje a gente sabe, pelos estudos da Organização Mundial da Saúde e também muitos outros órgãos internacionais e também nacionais, que trabalham em evidências científicas, a maioria dos procedimentos realizados no parto, eles são considerados violentos. Por exemplo, raspar os pelos, a episiotomia, que é o corte na vagina, manter a mulher em decúbito dorsal, ou seja, deitada de costas para parir, não respeitar que ela tem um acompanhante de sua escolha, estar num ambiente onde há pessoas que ela não conhece. Por exemplo, hoje o modelo de atenção obstétrica humanizado, que preconiza as boas práticas na atenção ao parto, diz que essa mulher tem que estar num ambiente privado, ou seja, num quarto com as pessoas que ela reconhece como pessoas parceiras dela, amigas dela, companheiras dela. E, por exemplo, outra coisa, ela pode escolher também um profissional de saúde que atenda a questão do exame de toque. O exame de toque é absolutamente invasivo, né? E essa mulher, se respeitar do modelo de atenção obstétrica, das boas práticas, ela pode escolher quem vai tocá-la e quantas vezes vai tocá-la. E se ela não quiser esse tipo de exame, ela é respeitada, né? Então, assim, são muitos... Desde o momento que você entra no hospital, tiram a sua camisola, isso já é uma forma de desrespeito, isso já é uma forma de violência. Porque a mulher perde a sua identidade no momento que ela entra dentro de uma instituição, seja pública ou privada, independe. Agora, Máximo, você percebeu justamente isso, né? Esse sentimento da mulher na hora que retiram os objetos pessoais dela, colocam numa sacola e entregam uma camisola em que ela fica totalmente exposta. Eu queria que você contasse o que você percebeu nos relatos dessas mulheres, na relação delas com essas camisolas. Sim, por exemplo, a gente chama isso na sociologia de despersonalização do eu. Então, você constrói uma imagem de si próprio,
normalmente vestido, você se veste construindo uma imagem de si mesmo. E a partir do momento que você entra no hospital e você perde sua vestimenta habitual, você é obrigado a usar uma roupa que você nunca usou na vida e que não é o que você gostaria de estar usando naquele momento difícil de estar entrando no hospital, então você acaba perdendo uma parte da sua identidade. E numa instituição hospitalar, a nível geral, a tendência é nivelar os pacientes. Então, todos os pacientes estão no mesmo... são pacientes, né, no sentido geral. Então, a individualidade de cada paciente normalmente não entra em questão, porque a questão que entra é a patologia, é o procedimento clínico que vai ser abordado. O que eu observei assim, das mulheres em relação à camisola, eu acho que a camisola é um... tanto que nas entrevistas foi difícil abordar a questão do pudor, mas quando eu toquei no assunto da camisola, daí, né, vários outros assuntos começaram a ser abordados. Então, a camisola, ela é uma forma do hospital, ao mesmo tempo, padronizar os pacientes, tornar os pacientes de uma forma... manipuláveis. Manipuláveis fisicamente, tornar o paciente iguais, né? Não tornar os pacientes diferentes. E, ao mesmo tempo, eu observei que a camisola também é um mecanismo de controle, porque a pessoa com a camisola, ela não tem uma certa liberdade de circular pelo hospital. Então, assim, uma paciente que está com aquela camisola e tem vergonha ou pudor de sair da cama, ela não vai sair da cama porque ela está com aquela camisola. Hoje, no Em Tese, nós estamos falando sobre a dissertação de mestrado do Máximo Colares, que estudou o pudor obstétrico. Mas aqui nós também apresentamos os resultados de pesquisas curiosas realizadas em outras partes do mundo. Vamos conhecer as descobertas de cientistas de vários países no nosso giro de pesquisas. Pesquisadores da Universidade de Maryland comprovam que estar apaixonado atrapalha sim o desempenho profissional. Eles realizaram testes com 43 pessoas que haviam acabado de começar um novo relacionamento e mostraram que a paixão intensa contribuía para um menor controle cognitivo, ou seja, pensar tanto no novo amor deixava as pessoas mais desatentas para o trabalho. Estar em grupo ou sozinho pode ser crucial para a percepção da sua beleza. É o que mostrou um estudo da Universidade da Califórnia. Com fotografias, os voluntários avaliaram a beleza de grupos de pessoas e depois das mesmas pessoas individualmente. E o resultado mostrou que os grupos eram melhores avaliados. No próximo bloco, nós vamos voltar a falar sobre o pudor e a violência obstétrica. Uma coleção de livros lançada pela editora UFPR está recuperando a história da produção científica no Brasil colonial. O primeiro livro da série reúne dezenas de documentos que tratam da obra de um cientista luso-brasileiro. O livro João da Silva Feijó, um homem de ciência no antigo regime português, tem a missão de resgatar a extensa contribuição científica deste luso-brasileiro. A obra é o primeiro volume da coleção Ciência e Império e é um bom exemplo da missão da série. Primeiro, assim, existe um certo mito, né, de que nesse período aí do Brasil colônia, né, final do 18, 19, assim, não se produziu nada em termos de ciência. Tá? E daí, por isso, a gente criou essa coleção, né, a coleção Ciência e Império, que está justamente reunindo, né, a produção dos homens de ciência desse período, até mostrando que há uma produção e essa produção é grande. Feijó nasceu no Rio de Janeiro na metade do século XVIII e, como boa parte da elite da época, foi estudar em Portugal. Ao longo da trajetória científica, ele se dedicou desde a economia e a botânica até mesmo a criação de carneiros. Ele não foi assim, alguém que trabalhou
bissextamente, né, na produção científica. Quer dizer, ele atravessou a vida dele inteira, né, desde jovem até morrer, sempre voltado, né, para essa área da ciência, do conhecimento científico, da exploração científica, do ensino da ciência. Então, nesse aspecto, ele é uma raridade. Assim. O livro reúne 188 documentos. São cartas, bilhetes e ofícios que estavam espalhados em museus no Brasil, na África e em Portugal. O objetivo é reunir todos esses arquivos em uma única publicação e facilitar o trabalho de pesquisadores. O público em geral pode se interessar, né, e adquirir o livro. A gente foi pensando muito para pesquisadores na área da zoologia, da botânica, né, etc., né, que produzam história da ciência no Brasil em diversos âmbitos. Está aqui, já tudo transcrito, pronto, não precisa correr o mundo atrás de arquivos como eu fiz. Você encontra os livros da coleção Ciência e Império no site da editora UFPR e nas livrarias dos campi da Reitoria e do Centro Politécnico. O Em Tese de hoje fala sobre o pudor e a violência obstétrica no Brasil. Estão aqui comigo no estúdio o enfermeiro e sociólogo e mestre em sociologia, Máximo Colares, e também a professora da PUC Paraná e enfermeira obstétrica, Maria Rita Almeida. Mas antes de continuarmos a conversa aqui no estúdio, vamos assistir a uma reportagem que fala sobre uma outra forma da medicina entender e agir durante o parto. É o parto humanizado, que procura justamente respeitar as decisões de cada mulher neste momento tão importante, que é ter um filho. Quando ficou grávida de Cora, Elizabeth planejou um parto diferente, o parto domiciliar. Eu, a partir de um momento assim da minha vida, eu comecei a escutar coisas sobre parto humanizado. Algum amigo que fez o parto em casa, uma amiga, e me contar. E aí eu comecei a observar isso e desejar que quando eu fosse mãe, quando eu fosse parir, eu queria um parto humanizado. Eu queria um parto em casa, na verdade. Mas depois de horas em trabalho de parto, Elizabeth começou a ser pressionada pela médica e a se sentir insegura. Por isso, a psicóloga resolveu ir para o hospital e acabou tendo a filha em um traumático parto normal. Então, eu deitei numa maca, uma enfermeira segurou uma perna, outra enfermeira segurou outra perna, né, trazem para cima, outra empurrando a barriga. E eu chorando de dor e gritando, e aí ela falava assim, cala a boca! Cala a boca e faz força, né? E a médica fez uma episiotomia sem pedir a minha autorização. Uma episiotomia é um corte na vagina muito profunda, né? Que pega músculo. Isso é difícil, a recuperação é dolorida. O que a paciente passou durante o parto tem nome: violência obstétrica. De acordo com uma pesquisa divulgada em 2010 pela Fundação Perseu Abramo, as práticas mais comuns são gritos, procedimentos dolorosos sem consentimento ou informação, falta de analgesia e até negligência. Por exemplo, uma violência obstétrica, não respeitar recomendações da Organização Mundial de Saúde, como deixar a mulher em jejum, mulher em trabalho de parto em jejum. Deixar a mulher restrita na cama, deixar ela, obrigar que ela fique o tempo inteiro deitada. Isso é um tipo de violência obstétrica. É obrigar a mulher a ter o bebê em posição deitada. É, são alguns exemplos. E mais assim, que se tornou, infelizmente, muitas pessoas acham que até é comum isso, né, que faz parte, que é assim mesmo, que é um tipo de violência obstétrica, que é aquela violência verbal, né, do profissional. Então, aquelas frases assim do tipo fica quieta, não grita, né, na hora de fazer, não, sei lá, se não gritou, aquele, sabe? Gênia, que está grávida e também pretende ter o filho em casa, acredita que o simples exame de toque já é uma violência obstétrica. É que muitas vezes, por exemplo, o profissional da saúde, ele nem se apresenta para a mulher. Ele fala, oi, eu sou o João da Silva e eu estou aqui e eu sou o seu enfermeiro, ou eu sou o João da Silva e sou o seu médico obstetra. Não, a pessoa chega e, por exemplo, vai fazer um exame de toque e coloca a mão na vagina da mulher, uma pessoa estranha que não se apresenta, que você nunca viu na vida,
e você está ali num momento que é único, que é um divisor de águas, que é o nascimento do seu filho, e você é violentada muitas vezes dessa forma, né? E quem já passou pelo problema entende as mulheres que desistem do parto normal por medo da violência. As minhas irmãs fizeram cesáreas agendadas porque... Não. É coisa, parto normal é... Elas têm esse sentimento, esse legado aí da humanidade, das mulheres, de ter sofrido muito num parto normal. Elas achavam que eu era louca. Agora, professora Maria Rita, a gente percebe que as mulheres, elas não têm medo da dor, mas muitas vezes da situação em que elas vão estar inseridas e que elas perdem até o controle sobre o próprio corpo, porque alguns procedimentos são feitos sem autorização, elas ouvem gritos e muitas vezes elas não têm sequer o apoio de um acompanhante, que é uma garantia da lei, né? Sim, porque o parto natural, ele é, nós mulheres naturalmente passamos por ele. Nosso corpo é preparado para isso, né? Nossa feminilidade, ela se constrói em cima disso. Entretanto, se nós tivéssemos um modelo que respeitasse o parto como desta mulher, ela é dona do seu parto. Então, em verdade, um parto bem assistido, que a gente fala, né? Ninguém bota a mão. A gente não coloca a mão na mulher quando a gente atende o parto, porque naturalmente o corpo vai evoluir e o bebê, a mulher sabe parir, o bebê sabe nascer, né? Quando essas mulheres dizem que sentiram tanta dor, foram tão desrespeitadas, é por conta do modelo. Não é o parto que leva a essas situações. São as intervenções obstétricas tradicionais que as mulheres, infelizmente, são infringidas, são obrigadas a passar por ela, que fazem com que o parto, de forma natural, que deveria ser prazeroso, um momento mágico, passe a ser um momento de tortura, um momento de grande sofrimento moral, espiritual, inclusive no próprio corpo. Agora, Máximo, você até relata na sua dissertação que algumas mulheres, ou talvez a maioria delas, não sei, até te pergunto isso, elas tiveram o direito a ter um acompanhante durante o parto? Você percebeu isso? Então, o que foi passado para as gestantes que passaram pelo processo de internação, elas tiveram uma entrevista, uma espécie de seminário antes mesmo de ser internado. Algumas compareceram, né? A grande maioria compareceu. E nessa reunião, eles informaram que a paciente tinha direito a um acompanhante, né? E que o acompanhante tinha que fazer um curso para conhecer a maternidade, né? E, só que assim, no momento da realização do parto, a partir do momento que a gestante dá a entrada no centro cirúrgico, o centro cirúrgico, por ser uma área restrita dentro do hospital, não era permitido o direito de ter um acompanhante, né? Então, assim, muitas mulheres ficavam frustradas porque elas pensavam que iam ter o direito ao acompanhante, mas na realidade esse direito foi retirado delas naquele momento que já estava para realizar o parto. Então, assim, existe uma justificativa do hospital, porque as pacientes ficam no mesmo quarto e o trabalho de parto delas é realizado tudo no mesmo quarto, então um acompanhante, né, seria uma pessoa que talvez causasse um certo constrangimento para as outras pacientes, né, ou para o centro cirúrgico ser uma área restrita para evitar contaminação hospitalar. Então, sempre existe uma justificativa clínica. Mas na experiência das pacientes que passaram pelo parto, um acompanhante seria uma defesa simbólica para elas, né? Seria uma forma de, naquele momento de tensão, de dificuldade, ter alguém conhecido, né? Alguém da esfera afetiva que vai estar dando aquele apoio que ela precisa naquele momento, né? Então, assim, muitas pacientes eram primeiro parto, estavam muito nervosas e a partir do momento que descobriram que não tinham direito no acompanhante, ficaram ainda mais nervosas e frustradas.
Uma pesquisa realizada pela Fundação Perseu Abramo revelou que 25% das mulheres que tiveram filhos nas redes pública ou privada afirmam que sofreram violência durante o parto. Estas mulheres relatam que deixaram de receber medicamentos para dor, negação de atendimento, ouviram gritos, xingamentos ou até foram amarradas ou abusadas. Eu separei algumas frases ouvidas por mulheres no momento do parto. As declarações foram retiradas do dossiê sobre violência obstétrica elaborado pela Rede Parto do Princípio para a Comissão Parlamentar Mista de Inquérito sobre Violência contra a Mulher. Não chora não, porque ano que vem você está aqui de novo. Se você continuar com essa frescura, eu não vou te atender. Cala a boca, fica quieta, senão eu vou te furar todinha. Professora, por que essas situações acontecem e o que é possível fazer para que a gente tenha uma outra relação da saúde com esse momento do parto? Então, essas situações acontecem porque o modelo está institucionalizado dessa forma, né? Como o Máximo falou, é um modelo que mantém, que determina o poder sobre as mulheres, né? E que ele foi construído há muitos anos atrás, com base não em evidências científicas, mas sim com base em normas e rotinas. Bom, professora Maria Rita, a gente percebe que essas situações ocorrem de maneira rotineira, né? Por que isso acontece e o que é possível fazer para que a saúde brasileira tenha uma relação diferente com a mulher e com o parto? Então, como esse é um modelo institucionalizado, né, há alguns anos, e que ele determina, como o Máximo falou, né, um significado de poder sobre as mulheres. Então, ele acaba sendo institucionalizado, né, porque as pessoas acreditam que ele faz parte, né, as intervenções fazem parte do que se acredita ser bom para a mulher, mas não é baseado em evidência científica, eles são baseados em normas e rotinas, muito para benefício do próprio profissional, mas não das mulheres, dos bebês ou dos parceiros ou famílias. E uma forma de mudar isso, eu penso, Aline, que não tem outra, é ajudando a instrumentalizar as mulheres a se empoderar. São as mulheres que vão começar a dizer não, né? São elas que precisam entender que isso não é possível, que isso é uma violência, que o corpo dela, nós temos que considerar com muito respeito, né? Que nós não podemos infringir qualquer tipo de mal a este corpo, seja um mal físico ou um mal moral, né? Que a gente precisa respeitá-lo de forma integral e elas precisam entender e começar a dizer não. Bom, o trabalho do Máximo justamente ajuda a gente a pensar de uma outra forma, inclusive essa questão do pudor. Máximo, qual é o principal resultado do seu trabalho que você considera e que portas que o seu trabalho abre para trabalhos futuros, para pessoas que queiram entender melhor essas relações de poder também na saúde? Então, dando continuidade ao que a Maria Rita falou, o que se observa na minha pesquisa é que o corpo da mulher passa a ser um corpo para o outro, né? Não é o corpo da mulher dela mesma, né? O que seria esse outro? Seria para o filho, seria o corpo para o marido, seria o corpo para o Estado, que vai nascer mais indivíduos. Então, o corpo da gestante seria um corpo para atender uma demanda de nascimentos, mas não necessariamente um corpo da mulher. Então, parece que isso é criado socialmente, culturalmente, na diferenciação de sexos pela sociedade, e reafirmado durante o parto, por exemplo, né, o corpo da gestante durante o parto é tratado como um objeto para o nascimento, mas não é tratado como um corpo feminino que vai conceber naturalmente uma criança, né? E assim, o que poderia dizer da minha tese, que uma grande contribuição no campo da sociologia, por exemplo, é que se observa muito que a questão do pudor é muito direcionada na literatura, na história do Ocidente, a questão da nudez. Mas não é somente a nudez, ou seja, a nudez pode manifestar pudor, mas não é somente a nudez que representaria o pudor, e sim a forma como esse corpo vai se apresentar em determinadas situações. Manipulação do corpo, intervenção clínica,
muitas vezes, né, invasivas. Então, assim, é uma constelação de sentimentos que existe dentro da maternidade, que é um campo muito amplo, que não é somente a nudez. Não adianta só cobrir o corpo da mulher e fazer o exame de toque de meia e meia hora, né? Então, existe a violência do corpo da mulher que faz ela se sentir constrangida. Bom, eu agradeço a participação de vocês no Em Tese de hoje. Muito obrigado. Obrigada. Durante o mestrado em Sociologia, o Máximo Colares escreveu uma dissertação sobre o pudor obstétrico, um dos assuntos que tratamos no Em Tese de hoje, que também falou sobre a violência contra mulheres durante o parto no Brasil. O trabalho completo do Máximo, que serviu como base para toda essa discussão, está no banco de teses da UFPR. O endereço aparece aí na tela para você. Nós ficamos por aqui, mas no nosso site você pode rever este e outros programas. A gente se vê novamente na semana que vem e eu espero vocês.